vida. Sonhei que todo mundo vivia preocupado, tentando encontrar uma saída. Nós temos aqui uma coisa comum, uma gaiola, que se vê aqui dentro um boneco que representa uma pessoa. Nota-se aqui que essa gaiola está aberta nos dois sentidos. E aqui nós fazemos uma reflexão, pedimos para as pessoas fazer uma reflexão da sua vida. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bom? Como é seu nome? É João, rapaz. E aí você? Meu nome é Juan Carlos. Oh, Juan. É nome de artista, hein, Juan? Opa! Mas e aí, você veio pra cá como? Vim pra cá devido às drogas, né? Mas e aí? Como é que tá as coisas aí? Ah, graças a Deus, né? Na medida do possível, tá tudo andando bem. Tô indo pra igreja agora. Eu vim parar aqui por uma separação de família. E comecei a beber. E foi o que aconteceu na minha vida, né? Fui um cara relaxado. Mas não vou ficar muito tempo aqui não, pretendo ficar aqui até resolver algumas coisas minhas e vou cuidar de outras coisas. Ninguém colocou ele aqui dentro dessa jaula, ninguém aprisionou ele, mas ele por si só entrou aqui dentro. E ele por si só, ele pode sair. O homem, ele tem forças dentro de si que ele não conhece. Isso está me ajudando muito, porque o que acontece? Eu não bebendo, eu estou criando um propósito. Sabe? Vou conversar com meus filhos para ver se eu monto um comérciozinho pequeno, uma lojinha de roupa, qualquer coisa, e vou alugar um apartamentozinho, sabe, com a ajuda deles, graças a Deus. Ele sabe muito bem que ele tem potencial para isso, mas às vezes nós precisamos dar aí uma força para que ele possa refletir melhor sobre a sua vida. Atualmente, né, tô exercendo a profissão de ajudante geral, né, graças a Deus é devido, né, a tá indo pra igreja, que assim, é minha fé que me dá uma luz, né, então, hoje em dia, procuro muito estar buscando a Deus, tá fugindo, né, da presença do mal. Aí, ó. A tecnologia é uma coisa fantástica, sabe por quê? Ela te dá acesso a tudo. Que leva você a um espaço imensurável. Por exemplo, na tecnologia você aprende tudo. Eu gosto de celular, né? Mas assim, eu comprei mesmo meu celular porque eu fui viajar, né? Lá pra Tupã, perto de Marília. Né? Eu fui viajar lá de serviço. Aí pra mim não ficar, tipo, né, se encontrando com a minha família, que por mais que eu tô aqui no abrigo, mas é que assim, eu tô muito próximo da minha família ultimamente, graças a Deus, né? Meu amigo. Tudo bom, João? Tudo bom, rapaz. Tá indo embora, João? Seu João, Deus te abençoe. Um sucesso. Quero aproveitar, rapaz, é um prazer imenso. Você é toda a equipe que tem aqui, a todos os funcionários. Você me aprendi muito com o senhor também. Foi muito bom conhecê-lo. Agora eu embarco nesse avião com destino à felicidade. Amém, João. Vai com Deus, João. Vai nessa festa, João. Tchau. Quando eu cheguei aqui, nessa casa, eu cheguei nesse avião. Velho, mas tudo tem um recomeço na nossa vida. E com essa abertura de horizontes, agora eu estou indo neste avião. E quero que vocês também façam isso. Tchau, gente. Mas não quero ser prefeito. Pode ser que eu seja eleito. E alguém pode querer me assassinar.